Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos. Olha só como é que tá a nossa cidade nesse sábado de manhã. Para quem tá chegando, Bioturismo. A gente fez um pedal na ciclovia, galera, com o Gael. Ele tava vindo do PET. E aí depois, como tá um pouco quente, e aí a gente não quer deixar ele no sol, né? É meio peludinho, então complicado. Então a gente veio, o que a gente veio fazer agora? A gente veio fazer na praia para mostrar para vocês, né? Para quem não conhece, nós temos o Biel Balneário Camboriú ao vivo, esse mesmo, é o nome do nosso outro canal. E agora a gente vai mostrar como é que tá a nossa orla hoje, né, moçada? Sábado! Ontem eu falei para vocês, galera, na live da noite, que ia tá quente hoje. Será que vai chover, Biel, mais tarde? Acho que não, mas vamos dar uma olhadinha, apreciar como é que tá a nossa praia. Eu só não vou ficar muito tempo, galera, porque eu tenho um compromisso. Então vai ser rápido, tá? Só para vocês entenderem também. Porque se eu não tivesse compromisso na escola, tenho um compromisso na escola. E aí eu tenho que ir lá na escola num evento, mais tarde eu vou estar ao vivo, com certeza também. Então a gente conseguiu fazer lá no outro canal, no Biel Balneário Camboriú ao vivo. E claro, aqui no Bioturismo. Tem, ó, o pessoal que tá limpando a praia. Olha lá, gente, lá na frente. Será que tem algas? O que é aquilo? Agora que eu percebi lá, ó, o pessoal de amarelo, ó, limpando essa hora. Ou deve ter muita alga, ou algo apareceu. Não, algo apareceu agora não, porque a maré tá baixa. Que estranho, né? Vamos lá ver já, passar lá e já dá pra perceber o que é, gente. A temperatura tá muito show. Hoje pode bater até 27 graus, galera. Que show, Biel. Espero que não chova, né? Esse fenômeno aí na frente, em cima da gente, bloqueando a temperatura gelada. Que bom que fica ali, mas a previsão é mais chuva. Talvez é por isso que chove, né? Porque agora que eu tô pensando, porque a temperatura durante o dia pega um sol, aí de repente chove pela umidade que tem, né? Ah, é alga, gente. Olha na frente, ó. Olha a quantidade. Ixi, deve ter um monte. Que algas é essa? Vamos ver, gente. Ó, o pessoal tá limpando, ó. Aqui já varreu, ó. Teve uma época que já teve muita. Acho que foi quantas toneladas, galera? Acho que foi 10 toneladas, tá? Ainda tem bastante, ó. O pessoal tá limpando, tá levando lá. A gente passou aqui rápido pra tirar uma foto, tá na capa. Provavelmente. Ah, lá tá o trator, lá na frente. Eles fazem isso, galera. Eles colocam numa sacola e aí eles vão limpando. E detalha que é o trator vem pegar, né? Porque é muito pesado também. Tem um tratorzinho. Ah, e lá no outro canal a gente mostrou uma máquina que tava rindo a nossa Avenida Atlântica. Muito legal, achei. Tava varrendo de fora a fora. De Barra Sul a Barra Norte, Barra Norte a Barra Sul. Barulho de supermotos, Biel? Sim, estou percebendo lá na frente. Estamos saindo da avenida, desculpa, da Barra Norte, se entrando na Praia Central. Para quem não conhece, são, eles chamam de Barra Norte, Barra Sul e Praia Central, né? Números ímpares para Barra Norte, números pares Barra Sul. Partiu.
tava perguntando, será que alguém esqueceu aquela prancha de surf ali? Olha ali, gente. Uma pranchinha de surf. Agora aqui já dá pra ver bastante conchinhas no chão, esses pontinhos brancos, tá? Hoje dá pra pegar um sol, hein, galera? A temperatura tá ótima. Ah, aquela boia que apareceu naquele dia que a gente tava aqui ao vivo. Não, aquele dia que a gente tava gravando, né? É, aquela boia amarela, lembra? Ó, tá ali, ó. Ali tem uma boia. Boia lá na frente, ó, amarela ali. Dia de sol. Muito bem, Biel. Ih, tem um monte de algas aqui de novo, ó. Agora que eu percebi, ó. Aqui, gente. Tem bastante mesmo. Mas não tem cheiro. Quer dizer, vamos ver aqui. Aquelas que eu passei lá, não senti nenhum cheiro. Super tranquilo. Normal, né? Do processo do da praia do mar trazendo. E é engraçado, Zé, aparece as conchinhas logo depois. Quer ver que vai ter conchinhas lá na frente? Ah, detalhe, gente. É bem na frente, praticamente, da Praça Mirante Tamandaré no Hotel Mercury, tá? Ali na frente, ó. Praça Mirante Tamandaré e Hotel Mercury. Ah, vocês estão conseguindo ver a moldura ali, né? Aquela moldura praticamente é na central, na Avenida Central Calçadão. Aquele rolezinho. Pra mostrar pra vocês como que tá. Hoje vai. Será que vai bater 27 graus? Acho que sim, daqui a pouco eu vou ver, galera. Vamos ver. A temperatura aumentou. Percebemos aqui, ó. Galera, uma voltinha na praia. A gente vai agora dar um rolezinho. Parece que tem algo na praia que é bastante frequente. A gente vai falar sobre isso e mostrar também como é que tá de norte a sul. Olha só como é que tá Barra Norte. É só clicar no link. Agora estamos no Via Turismo. Que dia lindo que tá fazendo hoje, hein? Olha, a gente tá aqui, galera. Vem com a gente. E mais tarde a gente vai estar ao vivo de novo. Acabei de fazer a gravação para colocar no Instagram, gente. Partiu, Biel! Partiu! Opa! Nossa! Aquela Lamborghini verde lá, ó. Olha o barulho dela lá. Muito show essa Lamborghini. Muito top! A maré tá bem baixa, geralmente a gente não consegue pedalar esse horário. Mas deixa eu falar pra vocês, galera, essa parte toda que tá molhada, que a areia tá escura, não é que a nossa areia é assim, é porque a maré subiu. Ela a noite molhou, quer dizer, também choveu, né? Agora que eu lembrei, a gente tava ontem ao vivo, ó, por isso que tá bem escura. Onde tá bem clarinha é porque já evaporou, é questão de umidade. 360 pra vocês? Sim, Biel, marca do canal, ó.
Que delícia, né? Bem na frente da Praça Almirante Tamandaré, ó. Hotel Mercury ali, ó. Mercury! Vamos rodar. Deixa eu aproveitar e bater uma foto aqui. Que dia lindo, Biel. É verdade. O dia tá espetacular. Muito bonito. E agora eu vou aproveitar e fazer um videozinho pra colocar no Instagram, gente. Acompanha já a gente no Instagram, gente. Estão sempre botando conteúdo lá. Aqui é onde fica praça, a Avenida Central, ó, bem atrás do bombeiro. E agora vamos rodar, né? Estamos bem na frente da Avenida Central. Deixa eu aproveitar e fazer um 360 aqui para vocês, ó. Neste local, Biel. Esse local tá top mesmo. Esse sol também, ó. Uma pequena lancha passando. Esse sol maravilhoso. E agora a gente vai continuando. Para quem tá passando as férias nessa época, tá gostando, né? Porque quem diria que ia pegar um sol desse jeito? Quem diria, hein? Mais um pedal, galera. A gente tem compromisso, por isso que não vou fazer grande o registro, né? E que eu vou trabalhar mais tarde. Por isso que vocês já fiquem cientes. Quando tem compromisso, eu não faço nem as lives grandes, né? Porque eu tenho evento na escola. Assim você já sabe como é que tá hoje, no sábado de manhã, atualizando vocês. Ah, tem bastante conchinhas ali. Deixa eu ver se é conchinha ali. Essa parte branquinha às vezes é concha, gente. Conchitas. Ah, tem, ó, o pessoal catando, ó. Ó, viu, ó? É engraçado, tem algas, tem muitas algas. E quando essas algas passam, as conchas estão aqui, ó. É sempre assim. Isso já virou mania. De tanto eu passar, eu vejo as algas, né? E aí quando eu vejo, olha só. Olha a quantidade. Lado direito aqui, a moça, a senhora. Aqui, a quantidade. É sempre assim. Onde tem bastante algas, logo depois a gente vê que tem bastante conchinhas.
Barra Sul lá no fundo. Não tem poucas lanchas hoje, hein? Tá passando uma agora ali, ó. Uma super mega lancha aí na frente, ó. Poquita. A Depolis passando lá, ó. Quadriciclo. Escutei o barulhinho. Só tô observando as imagens das pessoas, galera. Eu fiquei mudo. Eu vi a criança ali pegando, acho que é uma paquinha, aquele bichinho. Só tô observando. Dando uma observada, Biel, verdade. Aí eu fico olhando. Olha o Hotel Bali ali, ó. Bem aqui na frente. Hotel Bali. Que linda a Barra Sul, né? Realmente é incrível. Galera, mais tarde a gente vai estar ao vivaço, tá? Obrigado por quem tá curtindo. Ui, ela vem um helicóptero, deixa eu ver. Curtindo, comentando, compartilhando, seguindo os dois canais, tanto Bioturismo como Bia Balneário Camboriú ao vivo. Nosso Instagram, na descrição tem um Telegram, um grupo do WhatsApp também. No verão é uma loucura. Helicóptero pra lá, helicóptero pra cá. Ainda tá tranquilo, ó. E esse não é aquele de passeio, não. Passeio custa R$1.200. Até o último valor que a gente ficou sabendo, para 4 pessoas dividido. Lá foi ele para Praia Brava. E o sol. Incrível. Valeu, gente. Até mais tarde. Ao vivo.